Olá pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou a Eliane Prado, criadora do canal Eli Crochê Artesanato. Hoje pessoal, nós vamos aprender mais um modelinho de barrado em crochê para panos de prato. Esse barrado ficou uma gracinha, eu fiz ele na cor branco, vou mostrar para vocês agora. Então, pessoal, hoje aqui nós vamos aprender este galho aqui de flor. Ele ficou maravilhoso, ok? Aqui eu trabalhei num pano tamanho de 50 por 70. Eu fiquei com um total de 23 carreiras. A medida aqui do meu barrado ficou 12 centímetros com uma linha de tex 151 100% algodão 12 centímetros. Pessoal, para fazer este barradinho aqui, ele é múltiplo de 24 caseados mais um no final. Então, para eu fazer esta flor, eu gastei 24 caseados mais 24 caseados e 24 caseados e um aqui no final para eu fazer o cantinho de borda e ficar igual lá ao início, né, as extremidades. Então, pessoal, se você multiplicar 24 vezes 3, eu vou ter um total de 72 caseados, mais um que eu preciso no final, 73 caseados aí no total, para fazer este barradinho no meu pano aqui de 50 por 70. Aqui abaixo do vídeo, no box de informações, vou deixar a relação do material e vou deixar também outras quantidades de caseado para você adaptar aí no seu pano de prato, na sua toalha de banho, enfim, tá? Porque aí você tendo a quantidade exata de caseados, aí você vai adaptar no seu pano. Aqui no meu pano, pelo lado direito, eu comecei aqui na pontinha, fazendo duas correntes, aqui eu falo que é um ponto alto, mas a gente alonga, né, o ponto baixo para fechar. Então, aqui eu fui fazendo 24 caseados, dando aí uma distância de duas correntes, aí eu vou controlando, né, eu vou contando para quando chegar aqui no final, eu conseguir fazer, né, os mais 24 caseados e um aqui no final. No total aqui, o meu deu 73 caseados para fazer aqui três galhos de flor deste aqui, tá bom, pessoal? Então, essas seriam as informações do trabalhinho de hoje. Espero muito que vocês aproveitem a videoaula de hoje. Eu explico aqui carreira a carreira bem detalhado, tá? Vai ter partes aqui que eu já venho com os cantos pronto, porque é repetição de quatro pontos altos, que é o canto de borda, né? E os quadradinhos vazios, que sempre são duas correntinhas de separação. E para você que tem assim mais dificuldade, dúvida, né, de alguma carreira, eu peço que vocês voltem, né? Às vezes vocês não entenderam, voltem um pouquinho o vídeo, uma carreira antes, assistam com calma. Às vezes, se eu estiver falando um pouquinho rápido ou demonstrando rápido, vai lá no seu smartphone, né, no seu celular, vai lá e atrasa um pouco o vídeo, deixa ele mais lento, tá bom? Eu já mostrei aqui no canal, eu tenho o vídeo, vou deixar aqui no card um vídeo onde que eu ensino, mostro, né, onde é que você acha o box de informações, a parte dos comentários, aonde você diminui a velocidade do vídeo, aumenta, tá? Eu vou deixar aqui no box, aqui em cima para vocês, aqui no card, aliás. Então, pessoal, essas seriam as informações de hoje. Se gostou, já deixa aquele like para ajudar aí no crescimento do canal, aquele joinha, compartilhe os vídeos e na hora da inscrição, ativa o sininho para receber notificação de vídeo quando eu postar no YouTube. E lá no Instagram, Eliane Prado 013, eu posto as fotos dos trabalhos que eu vou trazer aqui para o canal, tá, pessoal? Lá você fica sabendo antes o que eu vou trazer aqui para o canal. E mais uma vez, para ajudar aí no crescimento do canal e me ajudar também e o YouTube entender que vocês gostam do conteúdo que eu trago aqui, eu peço para vocês, se puderem assistir
pelo menos um anúncio aí durante a videoaula, de qualquer vídeo aí do canal Ele Crochê Artesanato. Pessoal, então eu vou organizar as coisas aqui e já volto para a gente poder começar a fazer este lindo trabalho de hoje. Vamos começar o nosso trabalho pelo lado direito do pano. O meu caseado é separado por duas correntinhas. Aqui vamos subir três correntes. Vamos fazer o nosso cantinho de borda com mais dois pontos alto dentro do caseado e um aqui na base. Duas correntes e ponto alto. Duas correntes e ponto alto. Então, nós vamos fazer uma carreira aqui toda de quadradinho vazio, cada quadrado separado por duas correntes. E o último caseado lá do outro lado do pano, nós também temos que colocar os quatro pontos alto. A primeira carreira, então, de quadradinhos vazio. No último caseado, eu coloquei quatro pontos alto. E a próxima carreira de número 2, subam três correntes, virem o pano. E nós vamos novamente fazer os mais três pontos alto aqui. E vamos repetir todos os quadradinhos de base. Então, são duas carreiras aí com os cantos, né, de quatro pontos alto. E depois a gente vai fazendo duas correntes e um ponto alto. Para a gente poder fechar o quadrado vazio, repetir aqui a carreira igual, né, aqui a primeira fase aqui que nós fizemos. Ó. Então, é só fazer assim até o final e os quatro pontos alto lá também. Então, pessoal, eu terminei a segunda carreira de quadradinhos vazio, repetindo igual a primeira carreira aí, da explicação do bloco anterior, final aqui, quatro pontos alto. Para a terceira carreira, já fiz as três correntes, virei aqui o pano, já fiz mais três pontos alto, que é o cantinho de borda, ele vai, nós vamos usar ele bastante aí por algumas carreiras, tá? Então, sempre eu vou vir com ele pronto. E aqui eu adiantei um total de seis quadrados vazio. É só fazer duas correntes e ponto alto, conforme nós fizemos aqui nas carreiras anteriores. Vamos colocar aqui um total de 10 pontos alto. Este ponto eu já conto como um ponto. Aí eu vou colocar dois aqui dentro do quadrado, um na base. Nós vamos usar três quadrados aí de base para colocar os 10 pontos alto. Olha, então, aqui eu já tô me aproximando do décimo ponto alto. Então, fiquei assim. Agora, gente, vamos fazer 21 quadradinhos vazio, ó. Duas correntes e aqui já faz um ponto alto. Duas correntes já faz um ponto alto. Então, 21 quadrados vazio, depois repitam os 10 pontos alto. No meu trabalho aqui vão dar três desenhos, tá? Então, vão dar dois intervalos de 21 quadradinhos e três deste aqui, ó, de 10 pontos alto. Eu mostro para vocês quando chegar lá no final. Bom, pessoal, então, aqui na terceira carreira, começamos com os quatro pontos alto, que é o cantinho de borda. Fiquei aqui com seis quadrados vazios e 10 pontos alto. Do jeito que eu expliquei no bloco anterior, a distribuição dos pontos, vocês façam de vocês. No intervalo aqui, eu fiquei com 21 quadradinhos vazio e depois eu repeti, ó, 10 pontos alto, 21 quadrados vazio. Depois dos 10 pontos alto aqui, eu fiquei com 14 quadradinhos vazio. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Porque a flor, ela é meia tombada, ela precisa do espaço aqui para poder a gente fazer as demais carreiras depois. E 4 pontos alto. Para a quarta carreira, já subi aqui, ó, três correntes, virei o meu trabalho e fiz mais três pontos alto, que é o cantinho de borda. E adiantei aqui, pessoal, um total de 13
quadrados vazio. Então, eu adiantei aqui 13 quadradinhos, são duas correntes, ponto alto sobre o ponto de base, 13 quadrados. Agora, aqui nós vamos ter que fazer um total de 16 pontos alto. Então, aqui eu coloco, olha, dois pontos dentro do quadrado. Vou completar todos esses pontos de base e vou preencher mais este aqui com dois pontos alto e um na base. Então, olha, só ir fazendo assim, completando os pontos, e lá no finalzinho, né, no próximo quadrado de base, coloquem dois pontos alto dentro e um na base, olha. A gente já tá terminando aqui, eu vou demonstrar. Olha, então, aqui, olha, dentro do quadrado, dois pontos alto e um na base. Então, eu fiquei com 16 pontos alto aí. Certo? E de intervalo aqui, ó, agora nós vamos ficar com 19 quadrados vazio. Pessoal, a próxima carreira, que vai ser a de número 5, ela vai ser a repetição desta carreira aqui. Então, aqui eu coloco 16 pontos alto, aqui um total de 19 quadrados vazio. Aqui, 16 pontos alto, depois 19 quadrados vazio, aqui eu vou ficar com 16 pontos alto. E no finalzinho aqui, ó, eu vou ficar com 1, 2, 3, 4, 5 quadrados vazio e 4 pontos alto. Aí, na carreira de número 5, é só voltar repetindo tudo. Então, quando eu voltar aqui com vocês, eu já vou estar com a carreira de número 5 pronta, tá bom? Pessoal, voltei aqui para mostrar para vocês a quarta carreira, 4 pontos alto. Aqui nós ficamos com 13 quadrados vazio. Aqui eu tenho um total de 16 pontos alto. Aqui neste intervalo maior aqui, eu tenho um total de 19 quadradinhos vazio. Olha, então assim eu fui fazendo, ó, até o finalzinho aqui, fiquei com 5 quadrados vazio, depois de 16 pontos altos, 5 quadrados vazio, 4 pontos altos. Aí, como eu falei, né, a quinta carreira seria a repetição, então, é só fazer as três correntes, vira o trabalho. E aqui, pessoal, eu fui repetindo, ó, os 4 pontos altos, 5 quadrados vazio, 16 pontos altos, e aqui 19 quadrados vazio. Então, eu vou fazer o meu, olha, até lá no final, repetindo todos os pontos, e eu já volto para a gente dar continuidade aí no trabalho. Terminei a carreira de número 5, que foi a repetição aqui da quarta carreira. Então, eu fiz, olha, por toda a extensão aqui do meu pano. Aqui no finalzinho, novamente, depois dos 16 pontos alto, 13 quadrados vazio e 4 pontos alto. Para a próxima carreira, já subi as três correntes, virei aqui o pano. E já fiz mais três pontos alto, que é o cantinho de borda. E aqui, pessoal, eu fiz 10 quadrados vazio, 2, 4, 6, 8, 10. Agora, aqui, nós vamos colocar um total de 10 pontos alto em cima desta base de quadradinhos. Então, sempre dentro do quadrado aqui, ó, são dois pontos alto e um na base. Dois pontos alto dentro do quadrado e um na base. Que aí dá certinho, né, a quantidade de pontos aí para a próxima carreira. Então, ó, já fiz 10 pontos, vou fazer duas correntes. Aqui eu vou contar um, dois, três, vou fazer um quadradinho vazio. E aqui eu vou colocar 10 pontos alto, tá? Só colocar um ponto alto para cada ponto de base. Aqui eu já tenho dois prontos. Fiz aqui, ó, 10 pontos alto. Novamente, vou fazer duas correntes. E vou, ó, no terceiro ponto de base aqui, fechar um ponto alto. E aqui também, olha, eu tenho que fazer 10 pontos alto. Então, dentro do quadrado, dois pontos alto e um aqui na base. Ok? Olha, então, aqui a gente já tá quase terminando de colocar os 10 pontos alto. Fiquei assim, olha, com o trabalho. Agora, no intervalo aqui, nós vamos ficar com 13 quadrados vazio, tá? Então, ó, a partir deste quadradinho aqui, vocês vão repetir esta sequência e os demais aqui em cima
da nossa flor de hoje, que nós estamos aprendendo, tá? Então, de intervalo são 13 quadrados vazio e a partir daqui já faço esta repetição aqui, daqui a pouquinho eu volto. Então, gente, eu terminei aqui a carreira de número 6, conforme eu expliquei para vocês. Aqui eu fiquei com um total de 2, 4, 6, 8, 10 quadrados vazio. Aqui eu tenho 10 pontos alto, um quadrado vazio, 10 pontos alto, um quadrado vazio e 10 pontos alto. Neste intervalo aqui, eu tenho um total de 13 pontos alto, ó, 3, 6, 9, 12 e 13. E assim eu repeti, ó, no segundo desenho aqui, 13 quadrados. O terceiro desenho aqui, ó, depois dos 10 pontos alto, 2 quadrados vazio e 4 pontos alto. Para a próxima carreira, que já vai ser a de número 7, eu já subi as 3 correntes, virei o trabalho, já fiz mais 3 pontos alto. Eu fiz aqui um quadradinho apenas, duas correntes, né? E um ponto alto, olha. Então, ficou assim, ó, o cantinho. Agora aqui, pessoal, nós vamos ter que colocar 40 pontos alto. Então, olha, neste intervalo aqui do quadradinho, a gente já começa colocando 2 pontos alto. Então, ó, por enquanto eu fiquei com 4 pontos alto aqui. Eu vou, ó, por ponto alto sobre ponto alto, chegando aqui, ó, neste quadradinho e neste quadradinho, você coloca 2 pontos alto dentro de cada um e completa aqui o resto dos pontos, tá? E mais um quadradinho aqui, então eu vou fazendo e vou mostrando para vocês. Então, olha, eu já fiz 4 pontos alto, vou pro quinto. Olha, cheguei no intervalo aqui, ó, 2 pontos alto dentro do quadrado aqui. E continuo a colocar ponto alto sobre ponto alto. Olha, mais um quadradinho de base aqui, que eu preciso colocar 2 pontos alto. Então, é só fazer aqui, ó, os 2 pontos alto aqui dentro e continua pondo ponto alto sobre ponto alto. São 40 pontos alto aí no total. Agora aqui eu tenho que preencher este quadradinho aqui com 2 pontos alto e um na base. Agora nós vamos fazer 2 correntes e trabalhar os quadradinhos vazio, ó, 2 correntes e ponto alto. No intervalo aqui, pessoal, nós vamos ficar com 11 quadrados vazio, tá, ó? Vai ficar aqui, ó, 2, 4, 6, 8, 10 e mais um aqui, 11. E a partir deste quadradinho, olha, vocês vão fazer esta sequência aqui do trabalho, tá? Igual eu expliquei aqui pra vocês, a distribuição dos 40 pontos alto, vocês vão fazer aqui, ó, aqui começa, faz tudo aqui e vai até esse quadradinho. É só seguir aqui a explicação. Finalizei, pessoal, a carreira de número 7. Então, aqui ficamos com 4 pontos alto, um quadrado vazio, sempre 2 correntes de separação. Aqui foram 40 pontos alto, 40. Aqui, no intervalo, nós ficamos com 11 quadrados vazio, ó. 3, 6, 9, 10, 11. E aqui são os 40 pontos alto. 11 quadrados vazios, 40 pontos alto. Aqui, do lado oposto, nós ficamos apenas, ó, com 3, 6, 9 quadrados vazio, cada um separado por 2 correntes e 4 pontos alto. Para a próxima carreira, que vai ser a de número 8, nós subimos as 3 correntes, vira o pano. Aqui, pessoal, no comecinho, a gente vai repetir tudo, né, que são os 4 pontos alto e aqui os 9 quadrados vazio. Aqui, olha, eu repeti ponto alto sobre ponto alto, deram 19 pontos alto aqui que eu repeti. A partir daqui, nós vamos fazer 2 correntes. Eu dei uma adiantadinha porque era praticamente repetição, tá? Então, 4 pontos alto, 9 quadrados vazio e 19 pontos alto. Aqui, 2 correntes, vai contar 1, 2, 3 e fecha aqui. Um ponto alto. E do lado oposto aqui, nós também temos que ficar com 19 pontos alto. Então, nós vamos fazer aqui, ó, tudo de ponto alto, tá? Aqui, tudo aqui que nós vamos completar já dá 19 pontos alto. E no intervalo aqui, a gente repete novamente os quadradinhos vazios, que são 11, certo?
E em cima aqui do próximo desenho aqui da flor, é só repetir os 19 pontos altos, um quadrado vazio, do lado oposto, 19 pontos altos. Então, eu vou fazer o meu e já mostro aí para vocês. Finalizei, pessoal, então, a carreira de número 8. Conforme eu expliquei no bloco anterior, aqui foram 9 quadrados vazios, aqui de cada lado, 19 pontos altos. E aqui no intervalo, ficamos com 11 quadrados vazios. Então, assim, olha, eu fiz por todo aqui o meu barrado, depois dos 19 pontos altos, eu fiquei com um quadrado vazio e 4 pontos altos. Para a carreira de número 9, já subi as 3 correntinhas, virei o trabalho, já fiz mais 3 pontos altos. Aqui eu adiantei apenas um quadradinho vazio, vamos precisar de mais um aqui. Então, é só fazer aqui duas correntinhas, façam as duas correntes e vão contar aqui, ó, terceiro ponto de base, já introduz agulha e faz um ponto alto. Vamos precisar aqui de 13 pontos altos. Então, pessoal, vão colocando ponto alto sobre ponto alto até dar 13, ó. Aqui eu já tenho um ponto pronto, eu já vou fazer o número 2 aqui. Então, vão fazendo até dar 13 pontos alto. Olha, eu já fiz aqui meus 13 pontos alto. Agora, aqui, duas correntes. Ó, terceiro ponto de base, fecha um quadradinho vazio. Aqui, vamos fazer 3 quadrados, ó. Já estou no segundo quadradinho. Duas correntes. E aqui, a gente conta 1, 2, 3 e já fecha um ponto alto. E aqui, também, vamos colocar 13 pontos alto. Aqui eu já tenho, ó, 4 pontos, então, vão fazendo assim, 13 pontos alto. Aqui, olha, terminei, olha, os 13 pontos alto. Agora, pessoal, no intervalo aqui, nós vamos fazer 13 quadrados vazios. Então, aqui, ó, já vai dar um quadradinho, deixa eu fechar aqui com vocês. Ó, duas correntes eu já fiz ali. E já fecha aqui um ponto alto. Opa! Então, aqui, ó, fechei um ponto alto, duas correntes. E aqui, olha, vamos trabalhando os 13 quadrados vazio. Certo? Ó, o 13º quadradinho vai dar igual aqui, ó, neste cantinho, ó. Vocês vão ter que fazer duas correntes no terceiro ponto de base aqui, ó. Vão fechar um ponto alto e vão continuar a sequência aqui dos pontos, tá bom, pessoal? Então, vão fazendo assim da maneira que eu acabei de explicar. E eu já volto com ele pronto para mostrar também o final. Então, pessoal, eu finalizei aí a carreira de número 9. Aqui no começo, 4 pontos altos, 2 quadrados vazios. Aqui eu tenho 13 pontos altos, 3 quadrados vazios e aqui 13 pontos altos. No intervalo aqui, eu fiquei com 13 quadrados vazio e aqui já foi repetição, igual aqui a primeira flor. E aqui no final, depois dos 13 pontos alto, eu fiquei com 2, 4, 6, 8, 10 quadrados vazio, cada um separado por duas correntes. E para a próxima carreira, já subi as 3 correntinhas, virei o pano. Já fiz aí o cantinho de borda, né? Coloquei mais 3 pontos alto aqui. E novamente aqui nós ficamos 10 quadrados vazio. Só que aqui eu preciso de mais 2 quadradinhos. Então, vamos fazer aqui, ó, 2 correntes e vamos contar aqui o terceiro ponto de base e fechar um ponto alto. 2 correntes, terceiro ponto de base, fecha aqui um ponto alto. Então, nós ficamos aqui com 12 quadrados vazio. Agora, a gente tem que fazer um total de 7 pontos alto aqui. Eu já tenho 2, fiz aqui 7 pontos alto. Vou fazer 2 correntes e fechar aqui um quadrado vazio. No meio aqui, olha, 2 pontos alto e um ponto na base. 2 correntes e aqui a gente repete um total de 7 pontos alto.
Fiz aqui os 7 pontos alto, vou fazer duas correntes, conto 1, 2, 3, coloco um ponto alto. Duas correntes, vou contar aqui o terceiro ponto de base e ponho um ponto alto. Então, aqui nós vamos fazer quadradinhos vazio. Vamos fazer um total de 17 quadrados vazio, 17, tá? Depois, é só repetir os 7 pontos alto aqui, ó, em cima desta outra flor, tá? Vão dar 2 quadradinhos igual aqui, e depois 7 pontos alto, e é só seguir essa sequência. Eu vou fazer o meu aqui e já mostro para vocês. Finalizada, então, a carreira de número 10 aqui, 4 pontos alto, 12 quadrados vazio. Aqui eu tenho 7 pontos alto, 1 quadrado vazio, 4 pontos alto, 1 quadrado vazio, e aqui 7 pontos alto. Neste intervalo aqui, eu tenho 17 quadrados vazio. E assim, eu fui fazendo a repetição na segunda flor, aqui na terceira florzinha, depois dos 7 pontos alto, fiquei apenas com 4 quadrados vazio e 4 pontos alto. Aqui, pessoal, é só você fazer as duas correntes e contar 1, 2, 3, põe um ponto alto. Duas correntes, 1, 2, 3, põe um ponto alto. Então, ficamos assim. Para a carreira de número 11, nós vamos fazer as três correntes, vira o trabalho. Aí, eu já fiz aí 3 pontos alto aqui no cantinho de borda. Adiantei aqui 2 quadrados vazio, cada um separado por 2 correntes. Agora, aqui, nós vamos colocar pontos alto. No total, aqui, a gente vai trabalhar 13 pontos alto. Então, olha, dentro dos quadrados aqui, eu sempre coloco 2 pontos alto. Um aqui na base, 2 aqui dentro do próximo quadrado e um aqui na base. Então, a partir daqui, a gente tá com 7 pontos alto. Aí, a gente completa até dar 13 pontos alto. Olha, então, fiquei com 13 pontos alto, vou fazer duas correntes aqui, fecha um ponto alto, duas correntes aqui, vamos ficar com 3 quadrados vazio, ó, mais duas correntes e aqui eu ponho um ponto alto. Então, por enquanto, tá ficando assim. E do lado oposto, a gente tem que fazer a mesma coisa, tá? Vamos preencher todos esses pontos de base e colocar 2 pontos alto dentro de cada quadradinho aqui e os pontos aqui na base. Olha, então, aqui no quadrado, olha, 2 pontos alto e um ponto aqui na base, ó, 2 pontos alto dentro do quadrado e um aqui na base, certo? Então, ó, nossa primeira florzinha ficou assim. Vocês podem observar que tá enviesando, assim, um pouquinho, né? Mas conforme eu for trabalhando as carreiras, ela vai se estabilizando, tá, pessoal? Então, agora aqui, no intervalo aqui, nós vamos trabalhar um total de 13 quadrados vazio. Então, vamos fazer os 13 quadrados vazio, tá? E quando chegar aqui, ó, na outra florzinha, ó, a partir desses dois quadradinhos, vocês vão repetir aqui, ó, igual nós aprendemos aqui a colocar os 13 pontos alto, certo? Ficou pronta a carreira de número 11, aqui 4 pontos alto, 2 quadrados vazio, aqui nós distribuímos 13 pontos alto, 3 quadrados vazio e 13 pontos alto. Aqui no intervalo, nós ficamos com 13 quadrados vazio. E aqui já é repetição, olha, dos 13 pontos alto, né, da flor. E assim eu fui fazendo aqui no finalzinho, depois dos 13 pontos alto, eu fiquei com 10 quadrados vazio e 4 pontos alto. E para a carreira agora de número 12, eu já fiz as 3 correntes, virei o pano, já fiz mais 3 pontos alto. Aqui, gente, eu fiquei apenas, ó, com 3, 6, 7 quadradinhos vazio. Aqui, nós vamos começar a marcar uma folha aí da nossa flor. Então, aqui, ó, coloquem 4 pontos alto no total, 2 dentro do quadrado, 1 na base, 2 correntes. Aqui eu vou colocar um ponto alto para fechar um quadrado vazio. Aqui eu coloco 2 pontos alto dentro do quadrado
E aqui, pessoal, eu vou colocar ponto alto sobre ponto alto até ficar com 19 pontos altos no total. Aí, para dar 19 pontos altos, eu tenho que colocar dois pontos altos dentro deste quadradinho na base. Então, eu vou fazendo o meu aqui, ó. Eu já fiz quatro pontos. Até aqui, eu fiquei com 16 pontos altos. Vamos completar mais três aqui para inteirar 19, ó. 19 pontos. Então, aqui dois dentro do quadrado, ponto alto e um aqui na base, duas correntes. Aqui eu faço um quadrado vazio. E do lado oposto aqui, ó, vamos colocar dois pontos altos dentro do quadrado, um na base. Vamos preencher todos os pontos aqui de base. Preencher o último quadradinho aqui também com dois pontos altos dentro e um na base. Vamos ficar igual do outro lado, com 19 pontos altos. Então, vão fazendo aí. Aqui, pessoal, depois que eu coloquei os 19 pontos altos, eu fiquei com 3, 6, 9 quadrados vazio aqui na divisão, certo? A partir daqui, ó, já é os quatro pontos altos que vai começar a fazer uma folha aqui. E aqui é os 19 pontos altos da flor que eu fiz, eu repeti aqui na outra florzinha, um quadrado vazio e 19 pontos altos. E aqui os 9 quadrados vazio. Então, assim eu fiz, olha, até a última florzinha aqui, os 19 pontos altos, um quadrado vazio e 4 pontos altos. Olha, lembrando que o último quadradinho aqui, ó, coloquei dois pontos altos dentro e um na base, tá? Tanto aqui no final, quanto aqui no início da flor, ó. Certo? Então, para a próxima carreira aí, olha, eu já subi três correntes, virei o trabalho, já fiz mais três pontos altos. E adiantei um quadradinho vazio, nós vamos precisar de mais um aí. Façam duas correntes, contem um, dois, três e coloquem um ponto alto para fechar o segundo quadradinho vazio. Vamos colocar, pessoal, um total de 10 pontos altos. Aqui eu já tenho um ponto alto, vou fazer o segundo. Já fiz aqui meus 10 pontos altos, vou fazer duas correntes, vou contar um, dois, três e vou fechar aqui um quadrado vazio. Agora, nós também temos que colocar mais 10 pontos altos aqui. Então, olha, um ponto alto para cada ponto de base. Eu tenho quatro pontos aqui, coloco dois aqui dentro e completo aqui até ficar com 10. Olha, fiz mais 10 pontos. Agora, de novo, vamos fazer duas correntes, terceiro aqui ponto de base, vamos fechar um quadrado vazio. E a partir daqui, mais 10 pontos altos, que eu já tenho 3. Aqui, mais 10 pontos altos, eu já fiz. Duas correntes, vamos fazer aqui agora. E fechar aqui um ponto alto. Vamos fazer agora aqui, mais 10 pontos altos, ó. Então, dois pontos altos dentro do quadrado. Completa todos esses pontos de base aqui. E no próximo quadradinho aqui, coloquem dois pontos altos dentro e um na base. Então, assim, olha, ficou a flor, né? A carreira em cima da flor e aqui da folha. Vamos fazer o de intervalo agora aqui, ó. Um total de 9 quadrados vazio. Então, olha, vamos fazendo os quadradinhos aqui. Olha, já fiz 8 quadrados vazio, nono quadradinho, tem que fazer duas correntes e contar aqui o terceiro ponto de base e fechar um ponto alto. Então, pessoal, aqui já é repetição para você colocar os 10 pontos altos aqui, ó, em cima da pétala da flor, igual aqui, ó, vocês vão fazer aqui. Então, esta sequência todinha aqui, ó, da primeira flor e do intervalo, vocês vão fazer aqui na segunda flor em diante, tá? Então, é só dar uma paradinha assim no vídeo e olhar aqui, observar a colocação dos pontos, eu já volto. Então, aqui ficou pronta a carreira de número 13,
4 pontos altos, 2 quadrados vazios. Aqui foram 10 pontos altos, 1 quadrado vazio, 10 pontos altos, 1 quadrado vazio, 10 pontos altos, 1 quadrado vazio e 10 pontos altos. Aqui no intervalo foram 9 quadrados vazios e assim eu repeti nos demais desenhos. Aqui no finalzinho, depois dos 10 pontos altos aqui, ó, nós ficamos com 3, 6 quadrados vazios e 4 pontos altos. Para a próxima carreira de número 14, aqui nós vamos fazer as três correntes, vira o pano. Aqui, pessoal, eu dei uma adiantadinha, vou explicar para vocês. Então, aqui no começo são 4 pontos altos, 2 quadrados vazios, cada um separado por duas correntes. E aqui, olha, eu fiz um quadradinho cheio. Coloquei 2 pontos altos aqui dentro do quadrado de base e 1 ponto alto na base. Então, aqui já vai ser outra folha que nós estamos marcando. Fiz aqui 1, 2, 3 quadrados vazios, cada um separado por duas correntes. E aqui eu repeti os 10 pontos altos e fiz um quadrado vazio aqui separado por duas correntes. Então, assim ficou o cantinho por enquanto da carreira de número 14. Agora aqui nós vamos fazer mais 3 quadrados vazios. Façam duas correntes, aqui conta terceiro ponto de base. Faz um ponto alto, duas correntes, terceiro ponto de base, um ponto alto, duas correntes. E aqui no último ponto de base eu fecho um quadrado vazio. Vamos ficar agora com 2 pontos altos aqui dentro deste quadrado. Vamos completar ponto alto aqui sobre ponto alto até ficarmos com 16 pontos altos no total. Então, aqui eu já fiz 5 pontos. Até aqui eu tenho 13 pontos altos. Coloco mais 2 aqui dentro do próximo quadrado de base e um ponto aqui alto do ponto de base, ó. Então, aqui no meio eu fiquei com 16 pontos altos. Agora, vamos fazer quadradinhos vazios. Então, aqui, olha, 2 correntes, conta terceiro ponto de base, foi um ponto alto, 2 correntes, terceiro ponto de base, um ponto alto, 2 correntes, e aqui no terceiro ponto de base, um ponto alto. Então, nós ficamos assim. Agora, nós vamos seguir fazendo aqui mais alguns quadradinhos. Vou marcar aqui o outro lado com vocês, igual aqui, para poder não ter dúvida. Então, vamos fazendo os quadradinhos, 2 correntes, ponto alto. Então, aqui, pessoal, ó, nós temos que fazer 8 quadrados para poder a gente marcar essa primeira folha aqui, ó, tá? Porque como aqui é canto, né? Então, fica diferente daqui do meio do trabalho. Então, é só seguir o que eu estou explicando aqui. Ó, 2, 4, 6, 8 quadrados vazios. Agora, aqui, nós vamos colocar 2 pontos altos dentro do quadrado. 1 na base. E a partir daqui, ó, já fica bem fácil para vocês visualizarem, ó. Estes 4 pontos altos que eu acabei de fazer é este aqui. Vou fazer aos 3 quadrados vazios, vou repetir aqui aos 10 pontos altos. E a partir daqui, ó, vocês vão distribuir os quadradinhos vazios, igual eu expliquei neste desenho aqui. Vocês vão fazer esta sequência aqui nos demais. Eu vou fazer o meu e já mostro esta carreira pronta aí para vocês. Então, pessoal, eu finalizei aqui a carreira de número 14, 4 pontos altos, 2 quadrados vazios, cada um separado por duas correntes, 4 pontos altos, 3 quadrados vazios e aqui 10 pontos altos. Fiquei aqui com 4 quadrados vazios e aqui no meio da flor, eu fiquei com 16 pontos altos, aqui no intervalo 8 quadrados vazios e a partir daqui, ó, dos 4 pontos altos, você já começa a repetir aqui, ó. Outra pontinha da folha que vai se formar. Aí, aqui, ó, 3 quadrados vazios, aqui os 10 pontos altos e os 4 quadrados vazios e aqui os 16 pontos altos. Então, pessoal, assim eu fui fazendo, olha, tá vendo aqui, ó, nesta parte, eu fui fazendo. Aí, chegando aqui no finalzinho, depois dos 16 pontos altos, eu fiquei com 5 quadrados vazios e 4 pontos altos. Na carreira de número 15 aqui,
O comecinho aqui foi repetição. Eu subi as três correntes, fiz mais três pontos altos, aí repeti os cinco quadrados vazio, repeti também 16 pontos altos e repeti dois quadrados vazio, cada um separado por duas correntes, tá? Então, só o cantinho aqui foi bem, foi repetição. Agora aqui nós vamos fazer um quadrado cheio. São dois pontos altos aqui dentro do quadrado e um na base. Assim. Vamos fazer agora dois quadrados vazio, duas correntes ponto alto. Duas correntes. No terceiro ponto de base, eu coloco outro ponto alto. Assim. E vamos fazer o resto dos pontos, que vão dar sete. Fiz os sete pontos altos, duas correntes, faço um ponto alto para fechar um quadrado vazio, duas correntes, ponto alto, aqui eu fechei o segundo quadradinho vazio, ó. Agora, nós vamos fazer aqui um total de 10 pontos altos. Dois pontos altos aqui dentro do quadrado. Vamos completar todos esses pontos aqui de base. Olha. Então, a gente tá caminhando aqui para fechar 10 pontos alto, mais dois pontos alto aqui dentro do próximo quadrado de base e um ponto aqui na base. Duas correntes aqui fecham um quadrado vazio. Olha, então aqui eu fiquei assim. Aqui, ó, vai formar um galho com folhas. Tá bom? E aqui a flor tá quase terminada, quase, falta só um pouquinho. Agora, pessoal, a gente precisa de sete quadrados vazio. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete quadrados vazio. E a partir daqui, ó, nós vamos repetir novamente os 16 pontos alto e fazer esta sequência aqui, ó, que eu acabei de explicar para vocês, tá? Vocês vão começar a partir daqui, ó, dos 16 pontos alto em diante, igual aqui, e vão fazer o restante aqui, igual acabei de ensinar. Finalizei, pessoal, a carreira de número 15, conforme eu expliquei a distribuição dos pontos para vocês. Qualquer dúvida é só voltar na explicação. Então, assim, eu fui fazendo, olha, todas as florzinhas aqui do meu barrado. Chegando aqui no final, eu fiquei com 10 pontos alto, um quadrado vazio, 4 pontos alto. Para a próxima carreira, eu já subi as três correntes, virei o pano. Já fiz mais três pontos alto e também fiz aqui, ó, um quadrado vazio separado por duas correntes. Aqui eu repeti os 10 pontos alto, um ponto para cada ponto de base. Fiz dois quadrados vazio e aqui eu fiz quatro pontos alto, tá? Então, vocês façam aí a carreira 16 igualzinho a este cantinho e daqui nós vamos continuar. Como é repetição de ponto, eu já vim com ele já feito. Vamos fazer agora dois quadrados, façam duas correntes, aqui, ó, no terceiro ponto de base, já põe um ponto alto, duas correntes, e aqui faz mais outro ponto alto para fechar o segundo quadrado vazio. Este quadradinho, eu coloco dois pontos alto dentro e um aqui na base. Vamos fazer quatro quadrados vazio, ó, duas correntes, aqui fecha um ponto alto, duas correntes, fecha um ponto alto, duas correntes, aqui fecha um outro ponto alto, e aqui em cima dos pontos de base, sempre no terceiro ponto, eu já introduzo a agulha e fecho aqui um ponto alto. Agora aqui, pessoal, vamos colocar um total de 10 pontos alto, aqui eu já conto um ponto. Fiz aqui os meus 10 pontos alto. Agora nós vamos fazer quadradinhos. Vamos fazer um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito quadrados vazio e repetir estes 10 pontos alto aí. Então vamos lá, ó. Aqui é o primeiro quadrado. Aqui é a carreira 16. Só relembrando: quatro pontos alto, um quadrado vazio. Aqui 10 pontos alto, dois quadrados vazio. Quatro pontos alto, dois quadrados vazio, quatro pontos alto. Aqui eu tenho quatro quadrados vazio e repeti 10 pontos alto aqui, tá? Fiz um total de 10 pontos.
Aqui, pessoal, no intervalo, eu tenho 2, 4, 6, 8 quadrados vazios. E a partir daqui já é a repetição desta folha aqui, ó, com 10 pontos alto. Então, assim, olha, eu fui fazendo os meus três desenhos aqui do barrado. Aqui no final, depois dos 10 pontos alto, eu fiquei com 6 quadrados vazios, cada um separado por duas correntes. E o finalzinho aqui, que é o ponto de borda, fiquei com 4 pontos alto. Agora, na carreira de número 17, é só você fazer as três correntes, virar o trabalho. Aqui, eu repeti, né, o cantinho de borda com um total de 4 pontos alto e repeti 6 quadrados vazio, cada um separado por duas correntes. Aqui, eu preciso de 10 quadrados vazio. Então, a partir daqui, você vai fazer duas correntes, conta aqui, ó, terceiro ponto de base. Põe um ponto alto, duas correntes, terceiro ponto de base, faz um ponto alto, duas correntes aqui, ó, terceiro ponto de base, mais um ponto alto, duas correntes aqui, fecha o décimo quadradinho. Então, ficamos assim. Agora, nós vamos fazer um total de 10 pontos alto. Então, olha, aqui eu já tenho um ponto, e sempre dentro do quadrado são dois pontos alto e um aqui na base. Olha, dois pontos alto dentro do quadrado e um na base. Aí, nós precisamos de três quadradinhos para dar os 10 pontos alto. Aí, aqui no ponto de base, eu faço o meu décimo ponto. Fiquei assim. Vou fazer um quadrado vazio, duas correntes, ponto alto. Aqui, são 7 pontos altos. Já tenho um. Faço dois dentro do quadrado, olha, um aqui na base, 4, mais um aqui, 5, 6, e na base aqui, 7. 7 pontos alto, vou fazer agora 4 quadrados vazio. Então, ó, duas correntes, terceiro ponto de base, um ponto alto, duas correntes, aqui eu coloco um ponto alto, duas correntes, um ponto alto, duas correntes, e aqui eu vou contar o terceiro ponto de base. Põe um ponto alto e completo aqui todos os pontos que vão me dar 7. Então, aqui, depois que eu fiz os 7 pontos alto, eu adiantei aqui os 8 quadradinhos vazio, repeti, né, conforme os quadradinhos de base. Só que aqui eu preciso de 12 quadrados. Então, eu continuo aqui, ó, no caso, esta parte aqui, ó, já vai ser em cima aqui desses 10 pontos alto. Vamos fazer aqui, ó, 3 quadrados mais 1. Aqui é a mesma coisa, já é repetição. Então, somando com os 8 que eu já tenho, vou ficar com 12 quadradinhos. Aqui, duas correntes, terceiro ponto de base, eu já fecho aqui um ponto alto, duas correntes, terceiro ponto de base, eu fecho um ponto alto, duas correntes, um ponto alto, duas correntes, e aqui um ponto alto. E a partir daqui, pessoal, olha, já é esta repetição aqui, ó. Vocês vão colocar os 10 pontos alto, um quadrado vazio, 7 pontos alto, depois 4 quadrados vazios, 7 pontos alto, e vão repetir os 12 quadradinhos, tá? Mais aqui pra frente aqui do trabalho. Então, é só fazer essa sequência aqui, ó, que eu acabei de explicar aqui, ó. Em cima agora aqui, desta outra flor. E as folhas aqui. A carreira de número 17, então, ficou pronta, pessoal. É só você observar direitinho aí a colocação dos pontos. Se ficou alguma dúvida, é só voltar um pouquinho na explicação. Então, aqui, ó, já terminamos a flor. Agora, a gente vai trabalhar mais aqui no talo da flor e as folhas, tá? Aqui, nós ficamos com os 12 quadrados vazios. Aqui já é repetição, ó. A partir daqui já é repetição dos 10 pontos alto. Então, é só olhar direitinho aí, dar uma paradinha no vídeo e fazer o seu. Aqui, depois dos 7 pontos alto aqui, nesta parte, eu fiquei com um quadrado vazio e 4 pontos alto. E na carreira de número 18, já fiz 3 correntes mais 3 pontos alto. Já fiz aqui um quadrado vazio, separado aqui por duas correntes, e fiz aqui, ó, 4 pontos alto, que já é a pontinha de uma folha que nós exterminamos ela.
Vamos agora fazer duas correntes. E aqui a gente vai ter que fazer três quadrados vazios. Então, aqui é o primeiro quadradinho. Só colocar aqui no ponto alto de base. Então, aqui eu já fiz três quadrados. Vou trabalhar agora sete pontos altos. Então, dois pontos altos dentro do quadrado e um na base. Dois pontos altos aqui dentro do quadrado e um na base. Agora, são dois quadrados vazios, duas correntes. Vou contar um, dois, três, fecho um ponto alto. Duas correntes, terceiro ponto de base aqui, eu fecho um ponto alto. Fiquei assim com dois quadrados vazio. Agora, aqui, pessoal, nós temos que preencher este quadrado com dois pontos alto. Vamos fazer todos esses pontos de base e vamos preencher mais dois quadradinhos aqui para dar um total de 19 pontos alto. Então, aqui, olha, eu vou fazer já o quinto ponto alto. Até aqui eu fiquei com 13 pontos alto. Vou colocar dois aqui dentro. 15, aqui 16, 17, 18 e um ponto alto aqui na base, 19 pontos alto. Olha, eu fiquei aqui. Agora, nós vamos fazer quadradinhos vazio. Vai ser um total de 10, ó. 2, 4, 6, 8, 10. E a partir daqui, a gente já repete essa pontinha aqui, ó. 4 pontos alto e trabalha esta sequência em cima aqui da próxima flor. Eu vou fazer o meu e mostro para vocês, tá? Finalizei, pessoal, a carreira de número 18 aqui. Conforme eu expliquei a distribuição dos pontos no bloco anterior, é só você voltar lá um pouquinho, se ficou com dúvida, e olhar aqui a explicação, certo? Então, assim, olha, eu fui fazendo aqui os 19 pontos alto. Aqui eu fiquei com 2, 4, 6, 8, 10 quadradinhos vazios. Aqui são os 4 pontos alto, igual no início aqui. Então, é só olhar aí direitinho. Aqui no finalzinho, depois dos 19 pontos alto aqui, eu fiquei com 8 quadradinhos vazios, ó. 2, 4, 6, 8 e 4 pontos alto. E para a carreira de número 19, eu já fiz as três correntes, virei o trabalho. Aqui eu já fiz mais três pontos altos no cantinho de borda e fiz aqui um total de 8 quadrados vazio, cada quadradinho separado por duas correntes aí na carreira de número 19. Só que aqui, pessoal, eu preciso de fazer mais um quadradinho para dar 9 no total. Então, duas correntes, conta aqui o terceiro ponto de base e faz, fecha um ponto alto aqui, ó. Então, agora eu tenho 9 quadrados e aqui eu tenho que colocar 13 pontos alto. Vão fazendo um ponto alto para cada ponto de base até nós ficarmos com 13 pontos no total. Já fiz aqui meus 13 pontos alto, agora vamos fazer 5 quadrados vazio. Cada quadradinho a gente separa com duas correntes. Aqui no terceiro ponto de base, põe um ponto alto, duas correntes. E vamos fazendo aqui os 5 quadradinhos vazio. Olha, aqui eu já tenho 3 quadrados, duas correntes. Aqui o terceiro ponto de base, eu ponho um ponto alto. E assim, a gente fechou aqui, ó, 5 quadrados vazio. E vamos colocar aqui um total de 10 pontos alto. Sempre dentro do quadrado, dois pontos alto na base. Então, aqui eu fiquei com 4 pontos. Dentro do quadrado, eu ponho dois pontos alto e um na base. Então, aqui eu já tenho 10 pontos alto. Agora, nós vamos fazer aqui quadradinho vazio, ó. Duas correntes, ponto alto. Duas correntes, ponto alto. Então, aqui, depois que eu fiz os 10 pontos alto, eu fiz 12 quadrados vazio. Tá? Na separação de uma flor para outra, ó. O 12º quadradinho aqui, pessoal, já é igual este aqui que nós fizemos, né? Você faz duas correntes no terceiro ponto de base, coloca um ponto alto aqui, ó. Um, dois, três, coloca um ponto alto e completa aqui o restante dos pontos até dar 13 pontos alto. Então, é só você observar aqui a colocação do ponto,
a explicação do comecinho aqui, do bloco anterior. Aí você vai fazendo o seu, ó. Aqui é o segundo desenho, eu repeti aqui 12 quadrados vazio, 13 pontos alto. E aqui eu fiquei com 5 quadrados vazio, aqui 10 pontos alto. E no finalzinho, 2 quadrados vazio, 4 pontos alto. Para a carreira de número 20, já fiz 3 correntes, virei o trabalho. Já fiz mais 3 pontos alto, 1 quadrado vazio separado por 2 correntes. E aqui eu fiz 4 pontos alto. Lembrando que sempre dentro do quadrado eu coloco apenas 2 pontos alto. Vamos fazer agora 2 correntes, conta 1, 2, 3 aqui e faz um ponto alto. 2 correntes, conta aqui o terceiro ponto de base e faz outro ponto alto. E aqui, pessoal, nós vamos colocar um total de 16 pontos alto. Então, aqui eu completei os pontos de base. Cada quadradinho desse aqui, ó, você vai colocar só 2 pontos alto e 1 ponto aqui na base, certo? Então, vão fazendo assim até dar 16 pontos alto. Eu vou abrir aqui só para vocês visualizarem, ó. Então, aqui nós fizemos os 2 quadradinhos e aqui a gente tem que colocar tudo de ponto alto, tá? Até este quadradinho aqui, ó, este aqui não, até aqui. Então, aqui, ó, vai dar 3, 6, 9, 12, 15, mais um aqui na base, 16 pontos alto, tá? Então, eu vou fazer o meu aqui e já, a gente já continua. Olha, então, aqui, eu já fiz, ó, um total de 16 pontos alto, da maneira que eu expliquei para fazer a distribuição. E agora, aqui, nós vamos fazer um total de 16 quadradinhos vazio, tá bom? Então, vamos fazendo aqui, ó, em cima desses pontos, ó, 2 correntes, aqui fecha 1 quadrado vazio, 2 correntes, aí aqui conta o terceiro ponto de base, fecha 2 correntes, terceiro ponto de base aqui, fecha 1 ponto alto. 2 correntes, ó, terceiro ponto de base, fecha 1 quadrado vazio. E aqui, como é o último em cima dos pontos de base, né, o terceiro ponto aqui a gente fecha. Então, agora aqui, pessoal, nós vamos fazer tudo de quadradinho, tá? Até dar 16 quadrados no total. Olha, pessoal, então, eu já fiz aqui, ó, 16 quadrados vazio, 16. A partir daqui, ó, a gente já vai começar a repetir, ó, esses 4 pontos altos. Vou fazer aqui um pouquinho com vocês. Então, olha, aqui são os 4 pontos altos. Coloca 2 aqui dentro do quadrado na base. E 2 correntes, eu contar 1, 2, 3, fecha aqui 1 quadrado vazio. 2 correntes, conta 1, 2, 3, fecha 1 quadrado vazio. Certo? E aqui a gente completa os pontos de base. Deixa eu só completar esses aqui. Olha, então eu fiz aqui um total de 4 pontos alto. Então, este cantinho aqui, ó, já é aqui. Então, vocês vão completar, olha, todos esses pontos de base, que são 16 pontos no total. E vão fazer aqui, ó, em cima desses quadradinhos de base. E depois vão repetir novamente os 16 quadradinhos vazios. Então, é só seguir esta sequência aqui nos demais desenhos. Minha carreira aqui de número 20, ela ficou pronta, conforme eu expliquei no bloco anterior aqui, a colocação dos pontos. Aqui eu tenho um total de 16 pontos alto. Aqui, pessoal, nós ficamos com um total de 16 quadradinhos vazio. E a partir daqui, ó, desses 4 pontos alto, é o início aqui, ó, deste primeiro desenho que eu ensinei para vocês no bloco anterior. Então, é só ir seguindo aqui, ó, fazendo a repetição do trabalho. Chegando aqui no final, depois dos 16 pontos alto, eu fiquei aqui com 14 quadrados vazio. E 4 pontos alto. Para a carreira de número 21, a gente faz as 3 correntes, vira o trabalho, já faz aqui mais 3 pontos alto. E aqui, pessoal, eu fiz 13 quadrados vazio, cada um separado por 2 correntinhas, cada quadradinho desse. Então, eu tenho 13 quadrados. Aqui, o próximo quadradinho aqui de base, eu vou colocar 2 pontos alto dentro dele. Vou fazer aqui, ó,
ele cheio e vou colocar um ponto na base e vou fazendo ponto alto sobre ponto alto até eu ficar com 16 pontos alto novamente. Então, aqui, olha, eu já fiz 5 pontos. Eu vou trabalhar aqui até chegar com 16 pontos. Fiz aqui, pessoal, os 16 pontos alto. Agora, eu faço tudo de quadradinho vazio aqui, ó. Duas correntes ponto alto. Vou trabalhando aqui duas correntinhas. Já venho aqui no próximo ponto de base, fecho um ponto alto. Vamos fazendo os quadradinhos, duas correntes ponto alto, duas correntes ponto alto, até ficarmos com 19 quadrados vazio, 19. Então, aqui, olha, eu tô fazendo os quadradinhos, eu já fiz aqui 3, 6, 9, ainda falta mais 10 aqui para chegar no 19. Aí, quando eu chegar aqui, ó, na próxima florzinha, ó, porque 19 vai dar até aqui, quadradinhos. Aí, a parte deste quadradinho, você vai fazer igual aqui, ó. Vai pôr dois pontos alto dentro do quadrado e vai completar aqui o restante dos pontos até a gente ficar com 16 pontos novamente. E vai repetindo os quadradinhos. Eu vou fazer o meu, já mostro aí pra vocês. Terminei a carreira de número 21, aqui no começo, 4 pontos alto. Aqui eu fiquei com um total de 13 quadrados vazio. Aqui eu tenho 16 pontos alto. E neste outro intervalo eu tenho 19 quadrados vazio. Aqui já é repetição dos 16 pontos alto. Então, assim eu fui fazendo até o final. Aqui, depois dos 16 pontos alto, eu fiquei apenas com 5 quadrados vazio, cada um separado por duas correntes e 4 pontos alto aqui no final. Para a carreira de número 22, eu já subi as 3 correntes, virei meu trabalho. Já fiz, pessoal, mais 3 pontos alto aqui, que é o cantinho de borda, e repeti os 5 quadrados vazio. Só que aqui eu preciso de mais um quadradinho, então eu faço duas correntes. E aqui no terceiro ponto de base, eu coloco um ponto alto. Então, agora aqui no comecinho, eu fiquei com 6 quadrados vazio. E agora aqui eu tenho que fazer um total de 10 pontos alto. Então, olha, aqui eu já tenho 2 pontos, 3. Vão fazendo até ficar com 10 pontos alto. Fiz aqui, olha, os 10 pontos alto. Agora, nós vamos trabalhar um total de 21 quadradinhos vazio, tá? Então, o 21º quadradinho vazio vai dar aqui, ó, em cima dos pontos alto, né? Você vai contar 1, 2, 3 no terceiro ponto de base, igual aqui, ó. Vocês vão fazer o 21º quadradinho aqui, nesta parte, tá? Então, eu vou fazer o meu, já mostro aí pra vocês. Então, eu finalizei aqui a carreira de número 22, só para relembrar. No comecinho, 4 pontos alto. Aqui, eu fiquei com 6 quadrados vazio e aqui, 10 pontos alto. Neste intervalo aqui, ó, eu fiquei com 21 quadrados vazio. Olha, este quadradinho é igual este aqui que eu ensinei no bloco anterior para fazer. E a partir daqui, já coloca os 10 pontos alto, 21 quadrados vazio, aqui, 10 pontos alto, e aqui no final desse lado ficamos com 14 quadrados vazio e os 4 pontos alto aqui, que é o cantinho de borda. Agora, pessoal, nós vamos subir as 3 correntes. Aqui já vai ser a última carreira para a gente terminar o trabalho, e vamos fazer mais um ponto alto aqui. Então, olha, a gente fez as 3 correntinhas, virou o trabalho. Faz mais um ponto alto, façam duas correntes, e neste ponto alto que nós acabamos de fazer, a gente vai colocar, ó, um meio ponto alto, que tira tudo junto, ó, laça a linha na agulha, depois passa dentro do ponto, ó, fica com 3 laçadas, aí é só tirar tudo junto. E aí, você pega e prende aqui, ó, no quarto ponto de base, para começar o trabalho. Então, nós vamos finalizar o trabalho assim, com este ponto picô, ponto deitadinho. Façam duas correntes, laça a linha na agulha e aqui, ó, dentro do ponto, façam um meio ponto alto aí, ó, que é tirado tudo de uma vez. Deixa eu tirar aqui de novo.
E aí já prende aqui no próximo ponto de base. Então, pessoal, nosso acabamento vai ser esse, tá? Duas correntinhas, eu laço a linha aqui na agulha, venho neste ponto que nós acabamos de fazer, ó, trago mais uma laçada, três aqui na agulha e eu laço a linha, ó, passo tudo junto para tirar. Esse é o meio ponto alto, ó, três laçadas, ó, trago a linha aqui dentro das argolinhas e fecho. E aqui, vamos fazendo o ponto alto, né, para fazer um quadradinho vazio, assim. Duas correntes, ó, introduzo a agulha aqui dentro do ponto alto, três laçadas, ó, tira tudo junto. Assim, só dois meio ponto alto já tá bom aqui, pra gente trabalhar, ó. Duas correntes, aqui, ó, laça três vezes, ó, traz a linha e passa dentro das três argolinhas, ó. Pra gente fazer o ponto tombadinho ou ponto picô, mas aqui ele é um ponto tombado, tá? Então, pessoal, vamos seguir fazendo assim, ó, duas correntes, laça a linha na agulha, traz a agulha aqui, ó, por detrás do ponto. Fiquei com três laçadas, ó, laço a linha novamente, tira as três argolinhas que ficaram ali na espera da agulha, ó. Olha, pessoal, voltando aqui, ó, pra gente fazer em cima dos pontos alto aqui de base, olha, a gente faz, né, o pontinho aqui deitado, tira, assim, duas vezes o meio ponto alto, olha, e aqui, quando chega em cima desses pontos, é só contar, ó, o terceiro ponto de base e fazer um ponto alto, ó, duas correntes, aqui repete o ponto deitadinho, ó, tira três vezes, né, a argolinha da agulha e vai contar um, dois, três, aí põe um ponto alto. Duas correntes e aqui nós vamos fazer, ó, meio ponto alto dentro do ponto que nós acabamos de trabalhar ali de base e vai contar um, dois, três e fecha aqui um ponto alto, ó, duas correntes, faz, ó, um meio ponto alto, segundo meio ponto alto, e já vem aqui e já faz um ponto alto para fechar o trabalho. Então, quando você chegar aqui, ó, no próximo ponto alto de base igual aqui, é só fazer igual este exemplo que eu acabei de fazer aí com vocês. Então, eu voltei aqui pra gente poder finalizar o trabalho, ó. Então, eu fui fazendo com vocês aqui o ponto tombadinho na última carreira. Aqui é a flor, aqui é o galho, né? Com as folhas. Então, olha, eu fui fazendo assim. Chegando aqui no finalzinho, olha, no último quadradinho eu ainda fiz mais um ponto tombadinho, já deixei pronto. Agora, aqui pra finalizar, vamos fazer duas correntes, vamos fazer mais um ponto aqui tombadinho, passo aqui por dentro de todas as argolinhas que fica na agulha, só duas vezes, como a gente já vinha fazendo, ó. Aí aqui, aqui é um ponto alto, dois, no terceiro aqui, ó, eu faço um ponto alto, e no último ponto de base aqui eu também faço um ponto alto. E assim a gente finaliza com uma correntinha, alonga a linha aqui, corta o fio. E aqui é só depois virar o pano aqui do avesso e arrematar a linha aqui entre os pontos e dar um nozinho. Então, nós finalizamos aqui o cantinho do nosso trabalho, ele ficou assim. Eu adorei fazer este desenho aqui que eu montei um breve gráfico ali, bem rapidinho, para mim poder passar para vocês. Pessoal, espero muito que vocês tenham gostado do trabalho de hoje. Se gostou, já deixa aquele like, aquele joinha, compartilha os vídeos. E na hora da inscrição, ativa o sininho para receber notificação de vídeo quando eu postar no YouTube. E lá nas redes sociais, no Instagram, ElianePrado03, você fica sabendo das novidades que eu vou trazer aqui para o canal. Pessoal, vou me despedindo de vocês por aqui, um grande abraço, fiquem com Deus e até a próxima videoaula.
deixar.